me encontro aqui no Mangabeiras, em ótima companhia, com a Eveline Bartels, o nome dela é Grife, o nome dela é Clínica de Estética Beleza. Em nome dela e da Chandon, dois grandes parceiros, né? Estou aqui que é minha. Estou bem aqui na fita? 60 aninhos, mas ela ajuda aqui um pouquinho, independente. Independente do bem que meu filho me faz. Mas parabéns, 10 anos, boa parceria, a gente também tem essa parceria. E hoje você recebe aqui um buquê, né, de belas que fazem acontece, que dão um plus aí. Parabéns pela clientela aqui também. É um prazer trabalhar com mulheres bonitas, né? O programa agradece, eu acho que o telespectador também. Mas é uma história de vida, né? 10 anos são 10 anos, né? É, 10 anos de conquistas, a gente batalha todo dia, mas eu acho que quando você trabalha com amor, quando você faz o que você gosta, acho que o resultado flui. Eu fico muito feliz hoje de poder comemorar com vocês, com as minhas pacientes tão queridas, porque realmente a gente desenvolve uma relação de amizade e o fruto disso é muito gratificante. Você começou... É, eu fiz medicina, depois fiz clínica médica, dermatologia e acabou que eu me especializei na parte da dermatologia estética, de tratar da minha vida. Viaja muito, participa de muito congresso. Sim, sempre tem que atualizar os congressos no exterior, mas o Brasil é uma referência mundial, então os nossos tratamentos são muito modernos e hoje não tem por que você sair do Brasil para de repente fazer um tratamento fora. Pelo contrário, eu mesma tenho, nós aqui na clínica temos várias pacientes que vêm de fora tratar com a gente. Agora, paciente muita gente tem, agora você tem uma qualificação de paciente que é invejável, né? Gente bonita, gente, né? Que é isso? Você tem um imã que atrai exatamente mulheres belas e elegantes? É muito... Homens também! As minhas pacientes facilitam muito o meu trabalho, mas assim, brincadeiras à parte, o exagero hoje não é legal. Quando você vai trabalhar com a dermatologia estética, o que eu sempre falo com elas é, a gente quer apenas realçar o belo mantendo a naturalidade. Então é só amenizar alguma coisa e se manter bem, porque o resultado de sucesso... Vou chamar os músicos, vem cá, fica aqui. Pertinho que eu tenho alergia a homem. Manu, você também andou fazendo os procedimentos aqui que eu fiquei sabendo, viu? Eu assumo. Ah, assume! Eu assumo em público que é a minha médica particular, exclusiva. E tô super satisfeito, claro, tô com a melhor, né? Também é uma referência, uma deusa, referência de beleza. É um privilégio pra mim, não só um privilégio. Não só... Combina com Chandon. Combina com champanhe. Não é só um privilégio ser paciente dela, como está fazendo esse evento na Eveline Bastos, na clínica dela, com Clicô, lançando a Clicô Hit no mercado e comemorando 10 anos de clínica. De um talento que Minas merece. Mas foi um ano bacana, boa parceria. Estivemos juntos aí nos 25 anos do Paulo Navarro, você aqui agora. Mas é exatamente essa sintonia fina de produtos, de pessoas. Paulo, para o grupo LVMH, Louis Vuitton, para quem não conhece, Louis Vuitton Moët Hennessy, está presente com o Paulo Navarro, com a Eveline Bastos, num evento desse. É, vem de encontro com o conceito da marca, vem de encontro com o que o mercado mineiro merece. Estar num evento desse para o grupo LVMH é um privilégio. No seu programa, junto com a Eveline, com pessoas lindas, maravilhosas, com o show do Jorge Sael, que vai arrebentar agora pra galera. Ah, eu ia falar daqui a pouquinho. E só agradecer. Jorge esteve na minha festa, está com 68 também, nosso parceiro. Hoje aqui com o Wagner. Hoje aqui com o Wagner. Verona. Que tá, com Verona, que está fazendo o nosso buffet. E volta a repetir, para as marcas, você sabe, há anos de parceria que nós somos super exigentes em estar presente em eventos. É uma honra estar com você e com a Eveline juntos nesse evento maravilhoso, onde está presente as melhores pessoas de Minas Gerais. A elite de Belo Horizonte está aqui hoje. O Henrique, a melhor qualificação dele depende do profissionalismo dele, que ele é um entendido de dor de cotovelo, não sei se você entende, mas de dor. Mas ele é...
é sócio da nossa Eveline e marido da Eveline, que tem dois filhos maravilhosos. Bonita essa parceria, são dois médicos, marido e mulher, trabalhando em prol da dor e da estética, né? Como é que é isso? Funciona dentro de casa e fora de casa? É o dia inteiro trabalhando em prol da saúde, em prol da melhoria, né? Da qualidade, né? É isso? É, a gente tenta sempre fazer o melhor. Na verdade, Paulo, a medicina foi uma paixão nossa, né? Aí daí pra gente tá evoluindo e chegando onde que a gente tá conseguindo chegar, foi um presente, foi uma coisa que a gente esperava que aconteceria, não esperava que talvez pudesse ser tão rápido e tal, mas é uma coisa que a gente faz por amor. E fazendo por amor, fazendo o que a gente gosta, o resto a gente espera acontecer. Por aí, eu só acredito nisso. Você tá com clínica aqui, tá em Contagem também? É, não, a clínica aqui da Eveline... São coisas diferentes. São coisas diferentes. A gente tem um outro projeto, é uma clínica voltada para um outro público que a gente tem na Savassi, tem Contagem também, mas aqui a clínica da Eveline é filho dela, exclusiva. A gente tem dois filhos e a gente fala que esse aqui é o terceiro. E a gente tenta dividir muito bem. A parte da educação dos filhos é em conjunto. Essa aqui é só filho dela e hoje ela tem todos os parabéns pelo sucesso que ela tem. 10 anos de Eveline em Chandon, nada lá. Louis Vuitton Hennessy é uma parceira que diga aí nossas viagens aí sobretudo pelo Chile. Não vou te convidar um dia, se não te convidar ainda, pra gente baixar ali na Argentina ali e degustar o melhor ali da Louis Vuitton Hennessy. Vamos, Lúcio falou, vamos lá e vamos em champanhe também. O próximo passo nosso vai ser lá. E você, ele já me adiantou que é um convidado. A gente, além de irmãs, nós somos extremamente amigas desde criança. E é muito legal trabalhar quando a gente confia, trabalhar num ambiente que você tem confiança, amizade. E isso é tudo. E eu acho que a questão da cobrança também é importante, porque a Eveline é uma pessoa extremamente meticulosa, muito perfeccionista, muito exigente. Então, assim, a cobrança, por conta, né, dessas qualidades dela, a cobrança é grande. E a nossa preocupação é sempre manter uma equipe coesa, uma equipe unida, e sempre cumprindo, seguindo esses padrões de exigência da Eveline, para tratar sempre os nossos pacientes da melhor maneira possível. Fiquei no teste durante um ano, fiquei trabalhando em outra clínica para eles durante um ano, até eles me conhecerem com confiança, porque tudo que a Eveline faz dessa forma, ela tem que sentir segurança, tem que sentir a excelência do serviço para poder colocar aqui dentro. Então hoje eu tenho muito orgulho de estar aqui, participar dessa equipe e espero seguir o padrão e manter assim, um padrão de excelência mesmo. Aqui hoje com a Bevkiko Hit. Ela é um champanhe que tem 60 gramas de açúcar, é feita para mixologia. O meu aqui, por exemplo, está com pepino e gengibre. Uma delícia! A gente preparou hoje vários petiscos de verão, que combina com champanhe, que é essa parceria que a gente tem com o Lúcio. A gente é amigo da Eveline também, então teve uma parceria, a gente criou vários pratos. Camarão com ketchup de pimentão, bolinho de bacalhau, tartare, linguado, vários pratos bem leves que acompanham com champanhe. E a gente está com um lançamento novo agora, que é o Verona em Casa. É um buffet mais selecionado, a gente está contando com harmonizações, com vinhos e outras coisas mais. Hoje foi feito exclusivo para a Eveline, que é essa parceria que a gente fez com o Lúcio também. E foi feito vários pratos baseados em champanhe. Tá uma delícia, vale a pena conferir, foi gostoso. Foi um prazer trabalhar com a Eveline, ela é uma cliente muito especial, muito dedicada, prestou atenção e pediu, exigiu muitos detalhes, como ela faz na profissão dela. É uma profissional super exigente, dedicada, e o projeto é um projeto moderno, arrojado, e a gente quis passar um
projeto moderno que tivesse a cara dela, que é um perfil de atualidade, que hoje tem 6 anos que nós temos o projeto, ele continua atual e cada dia reciclando para ficar mais atual. A ação de turismo hoje vai sortear 2 noites num hotel bárbaro que foi considerado o melhor hotel da América do Sul, que é o Ponta dos Ganchos Resort, tá? E a gente está muito honrada de fazer essa parceria com ela, porque a Eveline é uma clínica super conceituada. É uma pessoa que é conhecida todo Belo Horizonte pelo cuidado que ela trata da gente. Sem os excessos dos dermatologistas hoje atuais, mas com todo o cuidado que cada pessoa precisa. Eu escolhi Eveline primeiro porque eu fui indicada pela minha prima e já gostei dos resultados que eu vi nela. E depois, porque a cada momento que você passa aqui, você fica encantada com o atendimento, com o resultado, simplesmente espetacular em todos os aspectos.